Bisco e Luiz, Rio Calengo, Mato Grosso, Pantanal. Estamos filmando a caçada da onça. Tá tentando pegar o jacaré na beira do rio. Tá tentando pegar aquele jacaré ali, ó. Já não vai, vai. Ela. Aqui tem quanto metro? Duro? Até medo, né? Hein? Até medo, Se ela pular aqui, ela não vem na gente? Hein? Ela não vem na gente? mas ela vem do lado. Ah, pois é, mas eu devia que se encravar. Olha lá, ela tá caçando. Ela tá caçando, né? Fala baixo pra ver se nós não assusta o jacaré, não espanta a caça dela.